o interrogatório da senhora presidente, sendo a primeira a manifestar-se a excelentíssima senhora senadora Cátia Abreu, a primeira inscrita, que, aliás, permutou com o eminente senador Paulo Paim. Senhor presidente Lewandowski, presidente Renan, colegas senadores e senadoras. Presidente Dilma, acompanhei o seu primeiro mandato como senadora e presidente da CNA, mas de perto, porque a senhora fez da CNA a maior representação de classe do país, um poderoso instrumento de informação técnica e de orientação ao seu governo. Não votei na senhora em 2010, mas em 2014 tive a certeza do seu compromisso com o Brasil. Fui sua ministra da Agricultura com muito orgulho, a primeira mulher ministra da Agricultura deste país, por 1 ano e 4 meses. E a sua sensibilidade com os problemas do setor e o seu compromisso com a solução de tudo o que tive a chance de lhe apresentar foram definitivos para que eu tivesse a certeza absoluta que a senhora é a presidente que mais atenção deu ao agronegócio brasileiro nas últimas 3 décadas. Uma atenção que se traduziu em ações, não só em palavras, em resultados. A senhora me deu uma orientação clara quando me fez o convite honroso para o Ministério da Agricultura. Senadora Cátia Abreu, ouse, faça uma revolução no mapa, modernize e faça com que aquela estrutura se aproxime da modernidade do agronegócio que tem hoje no país. Tive autonomia total para escolher a minha equipe técnica e os melhores do país foram convocados. O Plano Safra, antes do seu governo, era elaborado pelo Ministério da Fazenda e o Ministério da Agricultura era um simples coadjuvante que apenas aplaudia ou ficava com raiva do resultado. A senhora elevou o Ministério da Agricultura ao primeiro escalão da esplanada dos ministérios. Saímos de coadjuvantes para sermos protagonistas na definição das nossas propostas, dos nossos problemas e desafios. Tivemos recordes de recursos, 905 bilhões de reais. Tivemos as subvenções em 6 anos de 43 bilhões e que hoje chamam essas subvenções cinicamente de pedaladas. A senhora fez o recorde de financiamento de máquinas agrícolas, 300 máquinas agrícolas a senhora financiou durante o seu governo. Seguro agrícola, a senhora passou de 200 para 600 milhões de reais. A produção de grãos elevou-se, porque elevou na mesma proporção o volume de crédito que a senhora disponibilizou aos produtores. Gastou 43 bi em subvenção, mas no mesmo período o Brasil produziu 3 trilhões de reais de valor bruto da produção. 43 bi para 3 trilhões de riquezas e empregos para o nosso país. Agricultura de baixo carbono, 15 bilhões de reais. Mas não posso deixar de me lembrar do seu esforço e empenho pessoal em tirar os produtores rurais da criminalidade através da mudança do Código Florestal brasileiro. Eu fui testemunha de que a senhora comandou pessoalmente uma luta que criminalizava, humilhava, denegria a imagem dos produtores rurais por mais de 15 anos. Criou, por último, na saída do seu governo, a medida provisória que trata dos certificados de recebíveis, que será um dos maiores instrumentos de crédito lastreado em dólar, sendo aqui relatado por um senador da base do governo e deverá ser aprovada. O Plano Safra e suas subvenções foram criadas pelo presidente Collor e só agora virou crime e só agora virou empréstimo. Não tenho dúvida que esse impeachment é uma conspiração que nasceu da vingança sórdida de Eduardo Cunha e ganhou forma na ganância sem limites de um pequeno grupo pelo poder. Senhora presidente, não tenho perguntas, não vou fazer nenhuma pergunta. Peço apenas que a senhora fale para esse plenário e para a história sobre o ataque político que lhe tem como alvo, mas que
terá como vítima a democracia brasileira. E a sua emoção, que o Brasil e todos nós assistimos aqui das suas palavras, são a emoção de uma pessoa indignada, de uma pessoa injustiçada, de uma pessoa que está sendo condenada inocentemente. A história do Brasil vai contar aos brasileiros de hoje e do futuro o que nós estamos assistindo aqui. Em 24 anos, dois impeachments, os americanos em 180... Agradeço a Vossa Excelência, concedo a palavra, Excelentíssima Senhora Presidente. Agradeço as palavras da senadora Cátia Abreu. De fato, eu me orgulho muito de ter ampliado os recursos para o Plano Safra, tanto da agricultura comercial quanto da agricultura familiar. Vamos lembrar que nós saímos de uma situação bastante precária no que se refere ao financiamento, tanto da agricultura familiar quanto da agricultura comercial. No período final, antes do início do governo Luiz Inácio Lula da Silva, os recursos eram bastante exíguos, algo como 2,5 bilhões de reais. Este ano, nós estamos acima de 200 bilhões de reais. O que me espanta é que, ao longo desse processo, todas as relações estabelecidas entre os diferentes ministérios, o Conselho Monetário Nacional, o Banco do Brasil, sempre foram as mesmas. Tratava-se de subvencionar o acesso ao crédito de milhões e milhões de agricultores no nosso país. Sem esta subvenção, esses agricultores não teriam como desenvolver o extraordinário feito que fizeram durante todos esses anos. Sem sombra de dúvida, se tem um setor no Brasil que primou por altos e elevados índices, não só de produção de riqueza, mas também de produção de ganhos não só econômicos, mas também em termos de reservas cambiais para o nosso país, foi esse setor. A agricultura familiar também deu a sua grande contribuição com a nossa segurança alimentar. Assim, é algo muito estranho que, de repente, esses métodos e esse processo sejam questionados, transformando operações que estão previstas na lei em operações de crédito. Eu acredito que esse é um processo que coloca em causa o futuro do país. E coloca em causa o futuro do país porque nós vivemos num sistema presidencialista. Um sistema presidencialista em que o chefe de Estado e o chefe de governo são a mesma pessoa. Não se pode, nesse sistema, acreditar que, sem a base legal para o impeachment, nós estaríamos dentro da normalidade política. Não estamos. Nós estaríamos rompendo com a nossa Constituição. No parlamentarismo, é possível que o parlamento alegue contra o chefe de governo um critério de desconfiança, mas, em compensação, o chefe de governo tem também o poder de pedir a convocação de novas eleições e, portanto, a dissolução do parlamento. Esta é uma relação política diferente da relação política que o presidencialismo estabelece. O presidencialismo vai exigir que nós tenhamos base para pedir o impeachment. Na minha fala, eu disse que haverá um precedente. O precedente é grave. É grave porque atingirá outros presidentes da República. Mas, sobretudo, é grave porque atingirá governadores e prefeitos eleitos agora, a partir de agora, sem base em questões juridicamente fundadas, será possível afastar governantes das suas funções.
Se isso não é instabilidade política, eu acredito que poucas coisas são. Essa talvez seja a intrínseca instabilidade política dentro do presidencialismo. Aliás, o presidencialismo é acusado de gerar instabilidade política. Por isso que, na teoria política, sempre se coloca uma questão. Há que saber quais são as razões jurídicas para embrasar um pedido de impeachment. Porque, caso contrário, você estaria dando uma solução que, ao invés de diminuir a crise, a amplia, a aumenta e a torna uma crise quase estrutural. A instabilidade se instala. Nenhum contrato está salvo disso, porque o principal contrato, que é aquele que nós estabelecemos com o povo, o contrato político expresso na Constituição foi rompido. Qualquer contrato também, a partir daí, pode ser rompido. É por isso que se instaura a instabilidade jurídica e a pouca segurança jurídica dos contratos existentes. Muito obrigado, senadora. Muito obrigado, senhor presidente Lewandowski. Agradeço a Vossa Excelência, senhor presidente da República. Antes de conceder a palavra à eminente senadora Ana Amélia, eu quero fazer um apelo às senhoras e os senhores deputados que se encontram aqui no corredor para que permitam que os senadores que estão na parte de trás possam acompanhar a sessão sem qualquer impedimento. Tá bom. Por gentileza, Vossas Excelências são muito bem-vindos, mas é preciso que nós demos lugar àqueles que estão trabalhando nesta sessão. Eminente senadora Ana